seta. Ah, salve, salve, galera. Cadê a minha? Puta que lá merda! Não vi? Lazareto! Ele se gosta! Pega, velho! Ah, não! Paulinho é louco, velho! Tava louco pra acelerar! Uhum. A menina mais louca ainda! Eu quero minha moto. Ah. Voltar pra. Nós ia tentar o top speed, mas não deu muito certo. Vai com ela? Gostosa, né? Oi? Não vi? Cagando? Já tá.